Nossa, perdeu o Monster Truck, cara. Gente, eu vou querer arrancar meu dente também pra fazer do dente levar. Hã? Você pediu um chocolate. Olha o tanto de coisa que ela deixou pra você, filho. Meu Deus do céu. Olha, você ama a fadinha? Ah, a fadinha do dente é muito legal, né, filho? Meu Deus. A melhor de todas? Meu Deus, que fadinha do dente legal, olha. Você vai dividir com a gente? Tá bom. Ah, você é muito bonzinho, né, filho? Eu gosto. Você não gosta? Eu não gosto. Você não gosta de confete? M&M? Do M&M? Mas ela vai dividir com uma só querer. Ah, tá. Entendi, então tá certo. Esse daqui. A bananinha. Esse daqui pro papai. Esse pro papai? Tem vários. Ah, então tá bom. Muito obrigado, tá, filho?